Eu acho. Ou não, né? Também. Ele vai falar comigo? Já saíram? Opa. Tá batendo batedeira, mano. Porra, é essa? Que é isso? Meu Deus, ele morreu, mano. Que terror. Que terror, que horror. Saiu todos eles. Uma da manhã, eu gosto, me gusta. Não me gusta aquele youtuber. Beleza, então, né? Beleza. Mano, é a Fox que faz esse dorondondom aí? Meu Deus, que horrível, velho. Nossa, tá muito pior que antes, mano. Meu Deus. Duas da manhã. Três. Dá quatro. Ai, caralho, meu maior.
É, Dondon, caralho, vai se fuder. Ai, caralho, ele tá ali. Ah, a Fox não vai sair dali, eu acho, né? Olha o Fred ali, mano. Quatro da manhã. Mano, a Chica. Eu ia falar dela agora, mano. Eu nunca mais vi ela. Nunca. A Foxy, meu Deus, ela vai sair dali. Caralho. Só vai sair dali, eu vou fechar a porta. Quem? Ué? Ué? Eu tinha que fechar a porta? Puta que pariu, eu tinha que fechar a porta, mano. Nossa, agora que eu não deixo mesmo a porta fechada, porra! Nossa, deu 5 da manhã agora, mano. Ele tá aqui ainda, sai daqui, 9%. Fé de vagabundo! Sai daí, Bonnie do caralho, sai, velho! Filho, fogo do bolo, o que eu faço com esse cara? Um Fred ali. Acho que não dá pra ver, né? Ou dá? Ele tá ali, ó. Bem aqui. Tá ali ainda, a Bonnie saiu, meteu o pé, ralou o peito. Tá ali ainda, filho da puta. Tá, o Fred tá ali ainda também. Saiu. Cadê ele? Não sei. Tá ali ainda, tá. Só o olhinho dele. Enquanto a Bonnie estiver ali, não há o que ter... 19% às 4 da manhã! Saiu. Tá. Bonnie tá ali? Não. Tá ali agora. Saiu dali.
Fred saiu dali. Tá ali, ele tá ali ainda. Tá, eu tenho que olhar ele então, é isso? Eu tenho que ficar vigiando o filho da puta. Mas fudeu que eu tô com 9%, caralho, filha da puta. Fechado, tá, beleza, beleza, Brasil. Beleza, gente, tá tranquilo. Um por cento. Zero. Vira, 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 por favor, Brasil, por favor. Vira, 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 vira. Calma aí, porra. Já saí, puta. Já saiu. Alguém edita isso e bota em reverso para ver o que, que ele disse. Saiu, saiu, né? Ou não? Saiu? Ele saiu já. Meia-noite! Meia-noite, mas é meia-noite! Ah não, já saiu, caralho. Eu sou imbecil? Porra, perdi. Está ali. Mano, é que quando tem bicho no lugar onde ele tá, some. Ele some. Pera, sumiu dali? Não. Que é isso, piscita? Mano, é tão bom quando a Bonnie fica ali, velho. Porque só precisa olhar uma câmera, mano. Quer dizer, é. Precisa olhar uma câmera, uma... Saiu. Precisa olhar uma câmera, uma porta. Ela voltou? Ela voltou? Não. Ali. Eita, caralho, caralho.
saiam daqui, por favor. São 2 da manhã e minhas 2 portas estão fechadas. E é 58%. Fudeu, né? Caralho, cadê esse filho da puta? Tá ali. Mano, 47%, velho. 2 da manhã ainda. Puta que pariu. 3 da manhã. 44%. Tá, Bonnie tá ali. Saiu. Ou não, né? Não tinha ninguém ali, eu sou surda. Nossa, eu sou tão quietinha, né, velho? Que desculpa. Mano, fodeu, velho. Mano, a Fox nem apareceu. Mano, eu me sinto tão trouxa quando isso, quando isso acontece, velho. Porque, tipo, eu podia estar poupando muita bateria em vez de estar olhando essas câmeras, tá ligado? Sai! 5 da manhã, 10%. Será que dá? Será que Jesus Cristo está conosco? O Bonnie tá ali? Não. Mas o Fred está lá ainda.
que pariu, velho. Eu sou foda pra caralho. Nossa. R$120, velho. Caralho. Caralho, tem sexta noite ainda, velho. É isso, é isso. Devo fazer a sexta noite, mano? Devo? Meu Deus, essa noite termina com 18 de IA pra Foxy, meu Deus. Sim, eu devo fazer. Pô, é que daí deve ser babado, né, mano? Eu vou tentar umas 3 vezes, se eu não conseguir... Foda-se. Já saiu, já. Todo mundo... Tá, Bonnie tá ali. Preciso só olho essa porta. Beleza, beleza. Estratégia. Ela saiu dali. Mano, será que se eu ficar olhando o Fred, independente se cair animatronic ali, será que ele muda de lugar? Será? Às vezes? Então, porque é foda eu ficar olhando todas as câmeras. Eu perco muita bateria com isso, mano. Quando ele dá risadinha que ele tá se movendo, pode crer, pode crer. Tá meu caralho arrombado, lixo. Outro do otário. Isso não aconteceu, não. É, gente, eu morri, eu acho. Eu não consigo fazer nada. Morri. Eu não consigo. Quando isso acontece, eu não consigo fazer nada, velho. Eita, outra coisa que eu também não sei. Isso daí é porque a Bonnie ou Fox travam a porta. É. What the fuck, né? Não pode abrir a câmera. É, mas aí... Bonnie é outro nome. É Bonnie, é o Bronnie, é a Bonnie, é o coelho e a pata aí, mano. É o coelho e a Chica. É, mas aí, quando isso acontece, o que é que eu faço, velho? Ela... Ninguém trava. Ninguém. É. Mas eu vi ela aqui. Eu vi ela aqui, eu tentei fechar a porta, ela não deixou fechar a porta, velho.
ele se mexeu. Eu não posso ficar muito tempo sem me distrair. Senão ele mexe. Filho da puta. Nossa, mas foi muito rápido, velho. Eu fiquei só uns tempinhos só e ele se mexeu, mano. Puta. Ai, caralho, meu coração. Eu vou desmaiar, eu acho. Caralho. Mano, para de mexer nas minhas câmeras, por favor. Preciso delas. Filho da puta. Ainda. Beleza. Melhor pra mim, né? Que eu não gasto energia tanto assim. Voltou? Caralho. Essa corridinha dela aí assusta, né? Ela assusta. Meu Deus. Juia! Obrigado pelo follow. Bem-vinde. Para. Beleza, beleza. Não mais. Tá, ela tá ali ainda. Vagabunda. Como você tá, Julia? Conta pra nós conosco. Conte para nós. Eu não vou conseguir te ler agora porque eu tô tensa. Para conosco. Tá bom, né? Então, tá bom. Tá, eu tenho que olhar ele. Continua olhando ele. Tá. Das 5 da manhã. Please! Tá, ele tá bonita ali. Bom pra mim, é bom pra mim.
Sumiu. Para, caralho! Meu Deus, são 10%. Deu 5 da manhã agora. Ela tá lá no corredor. Saiu, né? Tática tá ali. Não mais. Será que dá pra virar? Será que dá? Será que dá pra virar? Será que dá pra virar? Ai, meu Deus! Vai, vira, vira! Vira, por favor, Brasil. Please. Oh, my God. Vira, pelo amor de Deus. Vira, vira. Nossa, eu sou muito foda, velho. Não tem como. Caralho! Porra! Nossa! Ah, o mesmo salário ainda? Vai tomar nesse teu cu. Caralho! Caralho, velho! Nossa senhora! Eu sou muito foda. Eu sou foda. Caralho. É isso, mano. É isso.